Fala galera, beleza? Estamos aqui galera para trazer essa novidade para vocês. Eu tenho certeza que vocês que já acessaram o jogo já viram que já tem aqui galera o pré-cadastro. Nossa senhora, cara, eu não acredito que eu esqueci isso, mano. Dá um corte descontínuo aí, galera. Cadastro, galera, do Brawl Star. É isso aí, galera. Ele já tá vindo pra nós. Quem é amante de Android vai poder estar jogando o jogo, galera. E vai ser 3 versus 3. Então você vai acessar esse link aqui, galera, para estar fazendo o seu cadastro. Ok. Então, pré-registro. Se você for iOS, ele vai aparecer aqui iOS para você. Se você for Android, vai aparecer para o Google Play, galera. Então, para vocês verem aí que vocês vão poder estar acessando aqui, galera, o link através do teu aparelho aí e vir fazer esse pré-registro. E olha só, galera, a recompensa do pré-registro. Isso que é legal, cara. Pré-registro com recompensa. Então vai ser o visual da Shelly estilosa. Então, após 2 milhões de cadastro, galera, vai ser liberado essa recompensa aqui, galera. Então, cara, já pega, se inscreva aí, não perca mais tempo, cara, porque vai ser muito legal, galera, tá jogando esse daqui e a gente vai estar trazendo no canal. E como 3 versus 3, cara, então nós vamos estar fazendo várias batalhas ao vivo aqui, galera, junto com vocês, e vocês não podem perder essa, hein? Faça o pré-requisito. Já apertou aí? Já fez? Então, beleza, tamo junto, galera. Então, ficamos por aqui. Um abraço a todos e BUM!